Na noite dessa quarta-feira, um homem de 34 anos foi baleado em um bar. O caso foi registrado na praça do bairro Vila Celeste, na Avenida Luísa, Nascimbene, nome da avenida lá, né? Em Ipatinga. A Gisele Ferreira está chegando com informações sobre esse crime. Sempre a gente fala aqui desses crimes, né, Gisele? Sempre, sempre, né? Ô, Nico, olha só, essa vítima, este homem de 34 anos, foi socorrido em estado grave ao Hospital Márcio Cunha. O hospital não informa, né, para a imprensa o estado da vítima, mas o fato que essa vítima foi levada em estado grave, internado, inclusive passou até por cirurgia. De acordo com a Polícia Militar, a ocorrência da Polícia Militar, a vítima estava em um bar no bairro Vila Celeste, quando duas pessoas se aproximaram em uma bicicleta e um deles efetuou vários tiros em direção a esta vítima. Os médicos constataram 2 tiros nas costas, 2 no pescoço e 1 na cabeça. E no local ali dos fatos, a perícia também da Polícia Civil esteve no local, recolheu também projéteis de armas de fogo e ainda o celular da vítima. E aí, olha só, por este aparelho, é que a polícia conseguiu chegar ao suspeito, né, que é um adolescente de 16 anos. Neste celular da vítima, teria uma filmagem, né, este homem, essa vítima teria filmado um jovem dizendo o seguinte, que ele estava ali na tal praça vendendo drogas. Tudo indica que este homem teria filmado este adolescente supostamente vendendo drogas nesta praça. Então, olha só, a equipe, por meio deste vídeo, foi até a casa do adolescente. O adolescente acabou confessando que, com outro adolescente também, os dois foram lá e tentaram, né, executar este homem, que fizeram a filmagem ali, dizendo que eles estariam vendendo drogas nessa praça. Então, tudo isso será investigado. Tudo que eu estou falando aqui, Nico, é só assim, de acordo com a ocorrência da Polícia Militar, que apurou os fatos e encaminhou para a Delegacia de Polícia Civil. Este adolescente, inclusive, que confessou o crime, ele também foi encaminhado para a delegacia. O outro adolescente não foi identificado ainda pela polícia. Então, um caso que está sendo investigado e a gente vai continuar acompanhando este caso aqui no Balanço Geral. Nico, volto com você. Sim, Gisele, claro. E sempre a informação oficial, né? O RED, o boletim de ocorrência, é com base nisso que a gente traz essas informações. Por isso que a gente sempre coloca aí esses termos, né? Suspeito, supostamente, teria, faria, capotaria, mataria. Exatamente para não ficar aqui culpabilizando ninguém, né? Essa tarefa não é do jornalismo, né? Muito menos nossa aqui da TV Leste. Tá dado o recado, Gisele Ferreira, competentíssima repórter, né? E sabe o linguajar certinho. Essa é fera.